Denise Matsunaga é investigada por usar documento falso em Sorocaba. Ela foi condenada a 16 anos de prisão por ter matado e esquartejado o marido, o empresário Marcos Kitano Matsunaga. Ela teria usado uma certidão de antecedente criminal falsificada para conseguir emprego na cidade, logo conseguiu a liberdade condicional. A polícia abriu uma investigação contra a Matsunaga pelo uso de documentos falsos na cidade, gente. Vamos lá, a questão da ressocialização. Vamos falar em dois pontos, então. Né? A ressocialização, eu vou jogar a pergunta aqui. Vocês pegariam o... Pode falar Uber? Pode? Pode. Vocês pegariam Uber com a Elise Matsunaga? Sim. E você, Su? Ah, também. Acho que eu não teria esse receio, não, de pegar com ela. E com o Chico Picadinho? Aí eu acho que eu teria. Então, a questão da ressocialização não é ampla. Mas por isso, né? Que eu acho, porque... que ela teve essa dificuldade. Então, porque a gente está dentro de um perfil que automaticamente nós discriminamos. Exatamente. Né? A sem que a gente perceba. Você fica com medo, porque o medo você não vai conseguir delimitar antes. Eu também pegaria um Uber com ela. Eu pensei, gente, ela fez isso com o marido, uma coisa, tal. Por um motivo. Tinha uma relação ali, um nexo. Mas talvez com outro... Ou com um ex-estuprador. Eu não sei. Suzane von Richthofen. Também. Não teria problema. É médica agora. Não é o que ela fez. Ela fez faculdade de quê, a Suzane? Não sei o que ela fez de faculdade. Pessoal, me ajuda aí em casa. Você que tá em casa, a Suzane von Richthofen. Ela fez faculdade de quê? Só pra gente entender. Olha lá, o Arthur tá falando que ele nem entra no carro. Mas vamos falar assim, ó. A questão da ressocialização, ótimo. Eu acho que nós ainda não estamos preparados para todos os tipos de crime. Porque, querendo ou não, o que ela cometeu foi um crime hediondo, um crime bárbaro. Não é como, por exemplo, outros crimes de furto, de roubo, de colarinho branco. Esses crimes, como o dela, são crimes assustadores. E é óbvio que cria na gente, inconscientemente, uma recusa, um medo, um receio. Talvez, por exemplo, eu não ligasse de pegar o Uber com ela. Mas se eu pedir o Uber para minha babá entrar com meu filho e eu souber que quem está dirigindo é a Elise Matsunaga, eu vou ficar... Porque é o instinto, né? Você quer se proteger. Se você sabe, você vai querer se proteger. Exatamente, exatamente. O que talvez a gente teria que repensar isso, sim. Mas o instinto, às vezes, vai falar mais alto, né? Porque o crime dela também foi um crime midiático, né? É diferente de outros crimes, como eu vi lá que pra você ser motorista de aplicativo... Mas vamos pensar nas pessoas, nos crimes midiáticos, elas precisam voltar pra vida, não, gente. Mas tudo bem. O crime midiático, você sabe, você viu o rosto, mas e os outros? Pra ser motorista, a alegação dela é muito correta. Eu preciso ter o quê? Uma carteira de habilitação e um carro. Então, não há outro tipo de exigência. Então, você realmente pode estar pegando um Uber com um ex-assassino, um qualquer coisa assim, que você não sabe. E não sabe, exatamente. E não sabe. Ó, a Cláudia Mano tá até comentando aqui, melhor a Elise do que a Robinho. É a mesma coisa. Então, depende. Aí, vamos entrar na questão do documento, porque eu acho que tem tudo a ver, tá? O que acontece? Na questão do documento dela, ela foi pega em Sorocaba, apresentando, segundo dizem as notícias, né, que a gente não teve acesso à investigação, que ela teria apresentado um atestado de antecedentes criminais com o nome de solteira, e que isso seria apresentar documento falso. Aí, eu te pergunto uma coisa, eu gostei muito da resposta do advogado, eu fui até pesquisar a respeito do assunto. O que ele falou? A troco do que ela apresentaria um atestado de antecedentes criminais que não fosse dela, se mesmo com o nome de casada, não apareceria, porque não houve o trânsito em julgado ainda. Como que funciona o atestado de antecedentes criminais? A partir do momento que transita em julgado, que não cabe mais recurso, é anotado na sua ficha. Salvo esta questão, não é anotado. Então, se ela tirar como Elise Matsunaga, não vai aparecer. Mas por que não transitou em julgado ainda o caso da mãe da Elise Matsunaga? Olha isso. O crime aconteceu em 2012. A sentença foi em 2016, depois de 7 dias de julgamento. Ela ficou 7 anos em regime fechado. Em 2019, ela foi para o regime semiaberto. E ela ainda está pendente de recurso sobre a quantidade do prazo, porque ainda vai para o STJ. Tá? Então, não transitou, apesar do crime ter acontecido lá em 2012, ainda não transitou em julgado. Então, mesmo que ela tivesse utilizado ela não quisesse utilizar o de casada, não foi por essa razão. Aí a gente vem no negócio que você disse. Ah, mas é midiático. Lógico, Elise da Silva, não sei o nome dela, tá? Mas Elise da Silva ninguém lembra. Agora Elise Matsunaga, todo mundo lembra. E aí eu te pergunto, você acha que
ela realmente, quando o fato dela utilizar um documento com o nome de solteira, mas se ela usou o nome de solteira, isso é falsidade de documento falso? Acho que não. Porque o documento não é falso, gente, o documento é verdadeiro. A única questão é que o documento é de quando ela era solteira. E outra coisa, mas a gente tá falando aqui de ressocialização, mas a partir do momento que a gente fala disso, e por ser um caso midiático, ela tem o nome dele, ela também não vai conseguir em lugar nenhum. Você imagina como que ela vai se adaptar a uma nova vida, a essa suposta oportunidade que ela tá tendo, se vamos ela vai ser julgada? Vamos falar da Paula Tomás. Quem lembra do caso da Paula Tomás, até que morreu agora? Como que chama o rapaz que morreu? O Guilherme de Pádua, que matou a Daniela Pérez. Nesse caso, a Paula Tomás, ela hoje tem outro nome, outra aparência, é outra tudo, aí pra continuar a vida. Aí sim. É. Vamos lá, ó. Deixa eu só falar os comentários aqui, tá ó. Bom. A Cláudia Mano tá dizendo, melhor que a Elisa e que o Robinho, né? Devem a Carox e fala que a Uber se pronunciou que os motoristas não podem ter antecedências criminais. Mas ela não tem. Porque então eu já estou enxugado. Eu entendi, mas quando você falou, você pode pegar um Uber e lá se é um cara, um assassino, não sei o que lá. Não, porque a Uber se pronunciou e disse que não pode, tá? Ah, ótimo, tá vendo? Eu não sabia. E a Cláudia tá dizendo, me refiro ao medo que as mulheres têm de ter, que ter de homens. Então a Cláudia fala que ela não prefere a Matsunaga do que o Robinho por causa desse medo que as mulheres têm que ter dos homens. A Caroxa já tá dizendo que eu também me sentiria mais segura com ela do que o Robinho. E a Cláudia tá dizendo que o Guilherme de Pádua virou pastor. E eu acho isso, eu acho que a pessoa erra e... Então, e depois ela precisa continuar a vida. A grande questão sobre o crime de falsidade ideológica é que ele só é considerado crime se você vier apresentar, por exemplo, um documento de solteira que gere relevância jurídica. Por exemplo, um contrato de compra e venda em que você se declara solteira, mas na verdade você não é. No caso, quando ela foi fazer... Ela é viúva hoje. Ela foi fazer uma entrevista de emprego. Ai, que mal. Mas ela não é viúva? Ela é viúva. Ela é viúva. Mas assim, quando foi fazer uma entrevista de emprego, não tem relevância jurídica. Até sim. Porque se ela apresentasse o documento com o nome de casada, ele também não teria antecedentes criminais. Ela fez isso por quê? Porque ela quer evitar esse preconceito que nós tivemos quando descobrimos que ela era Uber. É, agora, olha que bacana a Carox. Carox, um beijo pra você. E olha que colocação inteligente dela aqui, ó. As pessoas confundem ressocialização com lugar de destaque. Ressocialização é necessária. Agora, lugar de destaque, que é o que fazem com o goleiro Bruno, por exemplo, eu acho totalmente errado. De fato, é verdade, virou ídolo, né? Observado. Se bem que um dia desses ele tava lá jogando e fizeram uma musiquinha. Lembra que teve uma musiquinha? A gente cantou já no programa. Sim, sim. Uma musiquinha dele... pegou a Elisa, não sei o que, aconteceu alguma coisa nesse sentido, sim, né? Ó, a Carol que está falando, quem cometeu estupro, assassinato, etc., não pode voltar a ser ídolo ou ocupar espaço de destaque. É, mas aí vamos dizer assim, na verdade é um crime, como o outro cometeu um crime, que tá, talvez... Gente, mas o caso dela não tem até documentário, tem tudo, então ela virou Uber, mas ela também virou... Ela picou o marido, né, gente? É. Ela picou o marido, colocou na mala e distribuiu a mala pelo meio do caminho. É, então, não, realmente, foi é um crime bárbaro, chocante. Tranquilo, assim, né? Não, não foi uma coisa calma, não, né? Mas sabe uma curiosidade sobre esse caso que eu tava pesquisando? É que quem tem a guarda da filha dela... É a avó do... É a avó paterna. Isso, e não deixam ela ter contato. A menina tá com 11 anos já. E ela responde agora e ela em regime semiaberto agora, e não... Então, e não... mas me diga, e aí? Ela tem como é que funciona eu isso? Eu não até sei questão como de família, é que né? funciona essa é, questão, família. Porque... eu achei curioso, né? Pensei, nossa, ela cometeu crime e tal, mas ela escreveu ela uma carta pra filha, né? Ela é mãe ainda, gente. E aí ela escreveu um livro. O que eu vi é que ela fala o seguinte, quando ela tiver maioridade e puder responder pelos atos da vida civil sozinha, eu quero que ela leia esse livro e tenha uma parte dedicada a ela. Então, vamos ver, né? Tem que esperar, a menina tá com 11 anos. Eu acho que tá errado, eu acho que tinha que voltar. Que ter contato com a mãe. Também enfim, acho. É a mãe, também coisa. Acho. Será que tem algo, como é que funciona isso? De fato é que a gente aqui não... É, eu não sei te formar, porque, por exemplo, no caso dos Nardoni, a guarda é da mãe dela, mas as crianças podem ainda, né, visitar e tal, mas a opção de quem tem a guarda foi não deixar que a mãe conviva, porque são os pais ela vai do, ter que discutir do falecido, no né? Que ela achar interessante, né? Se é que ela já não está discutindo. É, agora talvez que o ela Fernando aqui fala assim, ela é assassina, né? E de fato, ela é assassina, mas ela cumpriu pena e ela tem direito a voltar, né? Ressocializar. Porque seria estranho, né? Você paga e não paga. Você paga e vai continuar pagando lá fora também, né? É estranho, né? Mas e também a gente tá falando dessa questão da ressocialização e você falou que a Von Richthofen aí fez faculdade, né? Eu não sei faculdade do que ela fez. Ela fez TI, tecnologia, tá vendo mas vamos aqui. Supor que ela tivesse feito medicina. Você iria se consultar com ela? Não, pediatria. Cirúrgica. Não. E aí você chega lá pra fazer a fimose do seu filho...
quem tá pra operar. Eu vou dizer uma coisa pra vocês. Eu, gente, eu tenho um histórico. Deixa eu contar, né, uma história minha. Eu tenho um histórico que aconteceu uma situação muito chata anos atrás comigo. Eu sofri por um erro médico. Eu fiquei na UTI mais de 6 meses. Eu fiz 40 cirurgias. Esse corpinho lindo que vocês estão olhando aqui tem mais de 40 cirurgias aqui dentro deste abdômen, tá? E tudo isso se deu em razão de uma cirurgia que eu fui fazer, que era simples, que me disseram, você tem que fazer com este médico, que é particular, que é o melhor, no hospital melhor. Então eu paguei tudo no particular e por um erro médico eu fiquei mais de 6 meses na UTI e fiz mais de 40 cirurgias. Louco isso, né? É louco e revoltante. Aí, né? 20 anos se passaram, eu fui fazer um exame, endoscopia. Ai, não. E aí eu tô lá aguardando a minha endoscopia, eis que chega o médico que fez a cirurgia lá pra Ilda. E aí, eu fugia. Não, ele ficou. Eu fiquei lendo, assim, o nome dele. Eu falei, meu Deus, ele falou, você pode me... Por que que você tá aqui? Qual o motivo? Eu falei, olha, na verdade, o senhor, eu acho que deve lembrar. Você falou nessa calma, assim, como isso é uma elegante, até pra xingar. Eu falei, o senhor... Eu ia fazer, não lembra não, safado? O senhor foi responsável, foi uma situação... O senhor lembra no hospital X? Ele falou, lembro, você é sobrinho de não sei quem. Ele sabia tudo, Dudu. E aí? Aí, eu fiz o exame. Ah, eu falei, seja o que Deus quiser, se for pra morrer, eu já morro, já resolve isso aqui logo. Desculpa, eu não faria. Fiquei lá, fiz o exame. Foi muito louco. Eu acharia que era um sinal pra eu não fazer, não faria. Não, eu fiz. Eu não faria. Até porque se desse uma porcaria e uma cagada, não. Você ia falar, cara... Não, quando eu acordei, eu falei, gente, será que eu tô acordado, né? Será que eu não morri mesmo? Eu tô aqui, ai, que horror. Ó, a Cláudia tá dizendo aqui, pra picar o marido deve precisar de muita calma. Muita calma, né? Mas, na real, ela tem uma história interessante. Soube que houve abuso, sim, teve esse abuso. Não justifica. Ela era a garota de programa, não era? A Matsunaga? Era. Eu acho que ela era garota de programa, isso mesmo. Mas que numa coisa não tem nada a ver com ela. Não, eu só tô falando. Mas o que aconteceu? Quando ela era garota de programa e ele veio, então ele tratava ela com uma forma, né? Isso, o que que eu tô falando? Ele a tratava como se fosse um lixo, né? Não, vamos lá, deixa eu só esclarecer, né? Porque aqui falou na internet, né? O pessoal. É. Não, deixa eu esclarecer. Eu falei, ela era garota de programa porque ela já vem de um histórico de preconceito. Sim. É uma garota de programa que foi tirada das ruas por um empresário pra dar-lhe uma vida. Não, e ele achava que ele era o máximo. E ele mandava como se ela fosse um objeto, e aí depois de tudo que aconteceu, ela tá tentando de novo a vida. Então, assim, realmente, a história dela pode ter Mas se você vê o vídeo... Nada justifica, se você vê a série, ou se você assistiu o livro, você percebe que é difícil, né? Porque você... Vai dar razão pra pessoa que matou outra? Não, você não vai dar razão. Não. Mas ela teve lá as suas razões pra cometer o crime, que não justifica, falo, explica, mas... não justifica, E, né? Gente, olhando essa foto aí que tá na tela, eu não reconheceria. Ah, eu reconheço. Ai, gente, eu não reconheci. É que você assistiu, né? Não, eu reconheço, não, gente, pô. Eu não reconheci. Gente, eu ia andar com ela e não ia saber, não ia nem me atentar, eu, não vejo o nome da pessoa. E olha o que o marido, o que a Carol tá falando, que o marido, depois que casou com ela, continuou saindo com outras garotas de programa. Então. Sacanagem. Foi por isso, ela brigou com ele por causa disso, porque ela descobriu que ele tava saindo, é? Eu não sei esses detalhes aí, mas o preconceito às vezes, é involuntário, né? A gente pensa, que nem eu falei, vocês dois, não, pegaria. Eu falei, o Chico Picadinho, ela falou, na lata, não. Não. Entendeu? Então, a gente não consegue explicar. É até lógico. Mas acho errado isso. A gente tem que pegar, a gente tem que acreditar. Mas assim, dá um certo receio. É o que eu falei, é instinto. Se você tem uma mulher, em tese, você se equipara ali. Dá pra eu me safar. Sim. Você pode até não conseguir, mas você tem essa perspectiva. Dependendo do cara, você fala, ih, meu, eu não vou conseguir qualquer coisa, eu não vou conseguir escapar. É instinto, é proteção. Gente, nossa. Por favor.